vai. Fala, brother. Diz aí. Não, posso comprar alguma coisa pra comer, não, que eu tô morrendo de fome, viu? Ai, bicho, eu tô sem grana aí. Não queria comprar, não, porque passando um cartão ali, eu pedi pra comer, não. Tu mora onde? Fome mesmo, pô. Vamos ali pra gente ver. Cara que assaltou o prédio da gente tá aqui, ó. O cabo branco. A gente tá aqui na Entuca esperando. A polícia chegar, e o cabo tá doido. Ele ainda tá com a mesma roupa. Foi ele que roubou as duas bikes da gente. Estamos aqui esperando o nosso cara, a polícia chegar pra enquadrar o cara. Fala aí também, a sua. Eu sou um amigo também, do 2015. Aí o cabelo. Ele arrancou o cadeado por tudo. Mostra o vídeo aí, ó, ao policial. A gente tem os vídeos. Mostra o vídeo aí à polícia. Tem um vídeo aqui mostrando você, moleque. Tá. Tá. Ele entrou do mesmo jeito no prédio, arrancou a bike no chão, presa com um cadeado, ela arrancou que a roda saiu toda a troncha. Foi. Pendou a roda todinha. Agora é descobrir onde ele deixa, a quem ele vende. É isso que a gente quer. Não quer fazer nada com você não. Saiu 3 dias do presídio? Foi sair agora há pouco. E já assaltou 2 prédios? Isso vai ser provado, meu filho. Ele está dizendo que saiu há 3 dias do presídio. Mesmo andar assim, doidão, andar, mesmo andar, a filmagem. Quer dizer que você entra...
entreguei. Você entregou a bicicleta pra polícia? Eu só dei ela lá e saí correndo. A bicicleta é popular, não tem roupa bonita. Entendi. E a outra, no domingo? Você pulou o portão. Você fez o que com ela? Hein, compadre? Não, você vai comer já já. Tem uma quentinha vindo pra você ali. Só me diga onde é que você botou a bike. Não, a outra. Essa aqui... Você não agarrou o portão de... Do dia dessa bicicleta laranja. E cadê a outra? Onde você botou?